De bacuri mamando, olha que coisa mais fofa. Como eles são pequenininhos. Ai meu Deus, que coisa mais linda, Patrícia. São quantos, mulher? Peraí, são 2, 4, 6, né? Tô querendo um rosinha daquele ali pra mim. Aquele pintadinho também é bonitinho, Marcelo. Ai, que bonito. Vou filmar a mãe. Vou pegar a cara da mamãe. Deixa eu ver. Olha isso, pessoal. Isso aqui é uma mãe dedicada. Ela fica conversando ainda. Eita, Marcelo, são 7, tem outro embaixo, ó. Não tem sei. Outro, tá sendo pisado o outro. Vem pra cá pra tu ver. Esse outro aqui tem também. Eita, pisa nessa galinha aqui. Pisa aqui, ó. Tem que pisar aqui pra poder tu conseguir. Pisa essa galinha aí, ó. Ela vai deitar. Ué. Que é a porca galega. Levanta a moça. Nossa, o tamanho desse. A quarta de mila. Bora passear, vai. Passei por ali, moleque. Tá usando até brinco. Oxê, tá os brinquinhos. Eu vou soltar ela pra vocês verem. Chega. Vocês filmam ela solta, vai. Aqui eu solto tudo, hein. Até os pequenininhos. Vou passear. Vou passear. Não quer passear, não, é galega. Eita, agora é galeguinha, passear, vamos. Essa aqui eu botei o nome, não, que chegaram faz pouco dia. Eu boto o nome tudo pra poder botar na ficha de cadastro delas. Pra saber data prevista de parir. Tudo. Tem que ter todo o controle, vacina. Aí eu vou entrar aqui pra poder filmar essa daqui. Vou fazer a ficha dela. Nós chamamos isso de camoteador. Eita! Que é pra eles ficarem se aguardando do frio. Como é o nome disso aqui? Camoteador. Tem que botar uma luz. Escamoteador? É, bota uma luz. Ah, essa luz é pra eles ficarem quietinhos, né? É. Vem ver, Marcelinho, na toquinha. Aqui já são outros. 2, 4, 6, 7. E aqui é a mamãe. Mamãe, não seja braba. Tenha calma, só vou filmar seus filhotinhos. Eu não vou levar nenhum pra mim. Voltou, acabou o passeio. É um tal de um escamoteador que é pra aquecer eles nessa luz aí, ó. Ficar protegido do frio. Os peitos dela tá cheio de leite, ó. Quer derrubar a porta? É, tá, quer derrubar a porta. É pra proteger os filhos. Vamos sair pra mamar, ó. Chega, bebezinho, vem. Bora, acabou o passeio. Vamos chamar. Vem, bebezinho, vem. Pega. Pega, doutor. Acabou o passeio.
Essa é bonita, né, mulher? Vamos para dar para o senhor lá para casa. Olha os pequenininhos. Eu pensei que eles estavam grandes, mas estão pequenos ainda. Olha o focinho daquele ali, como bonitinho. Engraçado. Eita, meu Deus, ele está fazendo xixi. Ó. Se assustou. A mãe chamando, ó, para ele sair de dentro. Vai, sai. Vou pegar um pra vocês verem como é bem lisinho, bem bonito de pegar. A mãe deixa? Deixa ela só ferrear. Ela vai só ferrear, viu? Esse aqui entraram, foi entrar pra dentro aqui, não foi? Ela só tem zoada, não tem. Meu Deus. Pega, pega, Tony. Segura aqui, Tony, o celular pra me pegar. Aqui, fogo. Tem papinho. Nossa, eu pensei, aqui? Pensei que ele ia gritar. Não grita, não. Esse aqui é o Pietra com a pelagem da aula. Olha, pessoal, minha filha pegou um. Olha que coisinha mais fofa. Segura, Patrícia, derruba não. Não, não, solta aí não. Vai soltar, vai soltar. Dois machinhos. Você tá bagunçando, galera? Que lindo, cara. Asa branca tá fofoça ali. Coisa mais fofa. Ah, então, e já estão tomando água na chupeta, eles já aprenderam, cara. Isso é conversa. Tava tomando ali agora. E daí, esse é o Pietran comum e aquele ali é o Pietran com pelagem de alma. Mas, esse lisinho aí. Olha que coisa mais fofinha. Assim dele. A mãe tá ferreada, ela empurra na porta. Ela tá gostando, ela tá gostando desse negócio. Cadê meus dois filhos? Que coisa mais fofinha. Eu gostei mais desse. Esse aí tem mais pelo, esse aqui é bem... É, esse é com a pelagem de alma, tá? Eita, agora você é malizinho mesmo. Hoje não, só mais não, só foi não. Nasceu da mesma cria. Da mesma cria. Olha da mesma cria. Liso que chega em espelho. Olha esse, Patrícia. Esse pretinho, ó. Liso chega em espelho. O nome dessa daqui é Preta Gil. Preta Gil? É. Essa é Preta Gil. Aquela da Liasa Branca. Tá querendo seus filhos, né? Hã? Tô dizendo, ela tá querendo seus filhos, né? Tá querendo os filhos. Tá querendo os filhos. Porque eles são muito rapidinhos. Chega. Bora, Bradeto. Vocês mamam agora. A mãe vai sair agora. Entra. Volta pra tua mãe. Aí, ela se acaba na hora, né? Eu vou ver os filhos. Tem mais tempo. Agora tá satisfeita. Suas crias tudinhas aí. Olha, não gostou de nada de ter tirado os filhotinhos dela pra passear, não, viu? Olha, cheirando tudinho, ó. Cheirado tudo agora. Pra fazer a conta, pra ver se tá faltando algum. Ó, o outro tá aqui dentro, viu? Eita, não se preocupe, que nós não roubamos nenhum. Tá cheirando. Mas são muito lindos. Olha o olhinho deles, são bem safadinhos. Esses branquinhos aqui tem o olho azul. Engraçado que cada um é diferente, né? Vou mamar de novo aqui, ó. Eita, filma aqui, mamãe, chega. São duas mamães. Vamos dar nome a esses porquinhos. Vai dar.
entramos assim. Tem ela queria matar, eu queimava dela e botava no somoteador. Aí fui até ensinando ela a gostar dos bacurinhos dele. Passei 2 dias pastorando, ensinando. Mas foi a primeira cria, foi? Foi a primeira cria. Ela ia enjeitar eles, aí eu não enjeitei. Tudinha 7. Tudinha 7. Quer dizer, essas crias, não. Não tem dela que dá 11, 12, 14. Olha, você tá aqui morrendo. Vida, por lá. E ela seca o leite dos outros peitos, só fica a quantidade de peito que tem no bacurinho. Cada bacurinho tem seu peito. Só ficou satisfeita com cada bacurinho tem seu peito. Ele não muda o peito do outro. E é? Cada um ama o seu. Ele experimenta meio de solta. Ele não. É mesmo, voltou pra lá de novo. Não, não, ele vai, vai, roda, roda e volta pro peito dele. Aí, você quer derrubar o outro. Calma, meu filho. Ele só não se corta porque eu cortei as presas deles, tudinho. Isso aqui dele é tudo cortado, as orelhas, os cabos, que eles mordem, uma dava, brigando para paliar a bigota, né? Brigando para tomar o peito. Aí tudo que ele é cortado as presas, aí ele não se machuca e nem corta o peito da mãe. Se não fosse... Minha mãe fica de boa. Aí se não fosse tirar da presa. Se não fosse tirar da presa, o peito estava todo cortado. Não gosto, não, né? Ela só entra aí, eu. Por isso que ela fica. É, por isso que o Marcelo quer entrar. Ela só não levantou porque ela tá amamentando, ela nem viu. Por isso que tu não quer entrar, que ela disse que ela já nasceu. Essa é a preta Gil. Ele mordeu a orelha da manhã. Tô brincando agora. Eles agora brincam, depois vem dormir dentro do escamoteador, aí dorme, dorme. Que dali, ó. Colheu uma fofinha, bem pequenininha. Cadê? Eita, mesmo? Ô, olhinho, chega e fica olhando desconfiada. Essa é a porquinha, é? Essa é a porquinha. Vou dar um nome a ela, é Mel. Porquinha Mel. Essa eu dei a Vanderlé, pra Vanderlé. Agora é Melzinha. Corre, mulherzinha, aproveita. Aproveita. Tá desconfiadinha. Meu tanto que ficou desconfiada. Foi, mamou tanto. É pra Mel. Ela tá batizada. Tá desconfiadinha. Olha que coisa linda esse aqui. Ele é bem diferente, meio esverdeado. Espera, bebê, espera por mim, eu chegar perto de tu. Eu tô bravo. Ah,
fazendo festa. Olha a festa deles. Esses daqui são bem maiores. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.